menino aqui, viu, tá aqui, ó. Três, tá pegando? São 10 para 7.
desculpe, mas a gente morre. Posso te fazer uma pergunta? O que você quiser. Vou te perguntar. É assim que se fala? Pergunta? Sim, perguntas. Tenho tantas. Por que que dói? Por que que arranha aqui dentro? Eu tenho medo. Sozinha. Você é sozinha também? As respostas estão aonde? Aqui dentro? Nos olhos? Nas mãos? As pessoas. Será que eu vou amar aqui? O que é o amor agora? O que é o amor que eu tinha? Será que eu fui uma boa pessoa? Será que eu fui útil para alguma coisa? Que eu fui útil para alguém? O que é ser bom? O presente não existe. Tudo é passado e futuro. Seja você quem for. Movimento e reflexo têm lugar especialmente para você. É por você que o divino barco singra o divino oceano. Seja você quem for, você é aquele para quem a terra é sólida e líquida. Você é aquele ou aquela para quem o sol e a lua penduram-se no céu. Pois ninguém mais que você é o futuro e o passado. Ninguém mais que você é a imortalidade.